Em Romanos capítulo 11, o apóstolo Paulo deixa claro que Deus não rejeitou Israel, mas ele também deixa claro que alguns israelitas foram eleitos e outros endureceram o coração. Entretanto, há esperança de salvação para todos, pois a salvação não é exclusividade de uma raça, de um povo, de uma religião. O apóstolo Paulo faz uma advertência aos gentios os não judeus ele diz não se gloriem ou não pensem que vocês têm vantagem finalmente Paulo deixa uma palavra de esperança para os judeus a promessa de salvação para todos neste contexto de quem será salvo e quem não será salvo temos os versículos 34 e 30, 33 e 34 como são grandes as riquezas de Deus, como são profundos o seu conhecimento e a sua sabedoria. Quem pode explicar as suas decisões? Quem pode entender os seus planos? O que Paulo está dizendo é que os planos de Deus são insondáveis. A verdade é que não podemos dizer: Deus vai fazer isto, ou Deus vai fazer aquilo, ou Deus não fará isto. Quem somos nós para saber os pensamentos de Deus? Ele conhece os nossos pensamentos, mas nós não conhecemos os pensamentos dele. Precisamos confiar a nossa salvação ao Senhor Jesus. Ele sabe o que fazer. Ele tem bons planos para nós. Todas as coisas foram criadas por ele. Tudo existe por meio dele e para ele. Dessa forma. Ele é soberano, ele nos ama. Que tal você sair para as atividades de hoje com Deus no coração? Que o Senhor abençoe você.